Olá, vantagens de fazer por trás, sem pelo. Sabe qual que é a vantagem nisso? Tem vantagem? Muita gente reclama que tem dor, desconforto. Será que há alguma possibilidade de ter vantagem nesse ato? Vamos lá. Tem sim algumas, eu vou te falar agora nesse vídeo. Você pode dizer aí se você concorda, se você não concorda, se tem mais alguma vantagem ou se tem desvantagem. Deixa aí nos comentários. É bom para a gente deixar esse vídeo cheio de informações. Primeira vantagem, você não engravida. Você pode fazer à vontade, milhões de vezes, que você não tem chances de engravidar. Então, se você é uma pessoa que tem medo de engravidar, você faz bastante por trás que você não corre esse risco. Ou seja, chances zeros de você ser mamãe ou papai. 2. Orgasmo múltiplo. Você pode ter múltiplos níveis de prazer. Por quê? Porque é uma outra parte do seu corpo que você vai ser tocada. E lá é cheio de terminações nervosas e consegue arrancar das outras partes do corpo todas as tensões da libido, que faz com que você sinta muito mais prazer. Então, no caso do homem que é encaixado por trás, ele sente inúmeros pontos de prazer no corpo. A mulher, um pouco menos, mas o prazer nessa região é muito maior do que qualquer órgão sente e maior do que qualquer parte íntima feminina sente. Sempre a região de trás é mais prazerosa. Então, a chance de você ter múltiplos órgãos são enormes. Você vai sentir um prazer bem diferente. 3, 86% de chances de você esguichar. Sim, só que você tem que ter uma técnica ali, seu parceiro tem que ter o borogodó. Não é assim, cachorro ali atrás e você esguincha na frente. Você tem que ter um jogo de cintura. Na posição frangaçado, ele encaixa só que lá na região de trás. Enquanto isso, ele chama o vem cá dentro do canal, estimulando a base G. E o dedinho dele tem que ficar ali no DJ. Se não é o DJ, ele vem com a boca ali na região. Tem que fazer esses três movimentos simultaneamente para assim você conseguir esguichar nesse caso, nessa encaixada por trás. Então, essa é uma das vantagens. E isso, gente, é 86% de chances do que se você estivesse no ato tradicional, no encaixe ali na região da frente. Se você está por trás e tocando a região da frente da base G, você consegue muito mais fácil ter o esguicho. Então, você que sonha em ter um, ou você que fica louco para fazer sua namorada ter um, sua mulher ter um, tente fazer o um encaixe por trás nela. Aí você vai ter que ter mais um processo, que é convencer ela, talvez, ou talvez ela já pratica, fazer o um encaixe por trás, fazer o vem cá na base G e tocar o DJ para ela. Assim ela vai conseguir esguinchar. Quando ela estiver quase liberando o líquido, tira a mão da base G. E continua ali por trás e continua no DJ. Ela vai jorrar litros. Mas isso é uma técnica que existe precisão, domínio e tem que entender o mínimo de todo esse processo. E por último, a conexão. A conexão do casal ela aumenta muito enquanto ele encaixa por trás, enquanto ela é encaixada por trás. Por quê? Na frente é comum e ele pode fazer isso com várias outras mulheres, teve essa experiência com várias. Agora, o encaixe por trás já é mais seletivo, não é todas que faz. Então, quando ele tem esse acesso livre ali atrás, ele tem sim uma conexão bem maior com essa mulher. Porque essa mulher não vai colocar dificuldades nessa sensação extremamente prazerosa para ele. Então, ele vai ter uma conexão maior com ela. Ela também vai ter uma conexão maior com ele. Porque não é todo homem que ela libera para trazer o órgão ali dentro. Então, esse órgão é especial para ela. E esse buraco é especial para ele. Então, a conexão fica bem maior. E você, o que que acha que é vantajoso nesse caso de encaixar por trás? Deixa aí nos comentários para a gente deixar mais completo esse vídeo e mais informativo. Assim você me ajuda a montar o canal do jeitinho que o povo gosta de assistir. Um grande beijo, te vejo no próximo vídeo. Deixa o like é importante para que o vídeo chegue para mais pessoas e mais pessoas se juntem a nós. Um beijo!